Bem, pessoal, venho-vos falar de Leonor Poeiras e Cristina Ferreira. E porquê? Porque Cristina Ferreira vai testemunhar a favor de Leonor Poeiras no processo contra a TVI. Sim, o que ouviram, a favor. Como sabem, Leonor Poeiras avançou com um processo contra a TVI. A primeira audiência está marcada para 31 de janeiro, cerca de um ano e meio depois da saída polémica da estação, altura em que vai ser ouvida, bem como as suas testemunhas. A 7 de fevereiro será a vez da TVI apresentar a sua versão. A antiga apresentadora da estação de Queluz de Baixo acusa o canal de não querer chegar a acordo e evitar o julgamento. Alega ter feito tentativas de resolver o assunto fora dos tribunais, mas sem êxito. Garantiu ainda em várias publicações nas Insta Stories que tentou falar com a atual administração, mas não foi recebida. Entrei na TVI em 2003 e trabalhei até 2020, altura em que Nuno Santos toma posse como diretor de programas e me despede, por não ter nenhum projeto para mim, nem a curto, nem a médio, nem a longo prazo, apontou há cerca de uma semana. Entre as várias testemunhas arroladas para serem ouvidas a 31 de janeiro está a Cristina Ferreira, atual diretora de entretenimento e ficção da TVI. De acordo com a TV Mais, Leonor Poeiras chamou Cristina Ferreira como sua testemunha porque as duas entraram na estação de Queluz de Baixo pela mesma altura. Entre as restantes testemunhas estão figuras como Pieta Embaixo ou Henrique Garcia. Do lado do TVI serão ouvidos Nuno Santos, Nuno Eiró, Bruno Santos, entre outros. É isto, pessoal. Até ao próximo vídeo.